cai, mas você ficou parado. Não, é pior que a gente tá cego da lâmpada, né? Ó, vivendo uma carriola. Como é que tá aberto? पातशाह दसवें कब्यो बाज बेनती चौपाई हमरे करो हाथ ते रक्षा पूरण होए चित्त की इच्छा तब चरणन मंग रहे हमारा अपना जान करो प्रतिकारा हमरे दुष्ट सब तुम का बोन दिया बोन दिया उन दिया Bom dia. Bom dia. Agora deve ser umas 5 horas da manhã. Sim. E viemos pra ver o Templo de Ouro. O templo maior da religião Sikh, que fica aqui em Amritsar. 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 E é isso. Tenha um bom dia. Tenha um bom dia. O Templo de Harmandir Sahib, também conhecido como Casa de Deus, ou popularmente conhecido como Templo de Ouro, é o local mais importante da religião do Sikhismo, pois dentro dele encontra-se o Shri Guru Granth Sahib, o texto central da religião. O Sikhismo prega a existência de um Deus único, utilizando aspectos do Islamismo e Hinduísmo, porém rejeitando o sistema de castas hindus. Sua construção iniciou-se em 1585, e foi finalizada em 1604, e conta com entradas nos seus quatro lados, significando aceitação e abertura, e com um lago artificial sagrado em todo o seu redor. Outro local sagrado da cidade é o templo hindu Durdhyana, construído originalmente no século XVI para a deusa Durga, a deusa guerreira, combatente do mal e dos demônios que ameaçam a paz. Em textos indianos, ela aparece também como uma outra forma de Parvati, a esposa de Shiva. Amritsar, além de um lugar religioso, também foi palco de acontecimentos históricos, tristes para toda a Índia. Em 1919, foi palco do massacre de Jallianwala Bagh, onde ao menos 1000 manifestantes pró-independência da Índia morreram sob mira inglesa. Hoje, o local conta com um memorial e um parque em respeito e memória às vítimas. A cidade também foi alvo da Operação Estrela Azul em 1984, onde a primeira-ministra Indira Gandhi autorizou que o exército indiano invadisse o Templo de Ouro e eliminasse separatistas Sikhs do local. A invasão custou a própria vida da primeira-ministra, morta por seus guarda-costas Sikhs, e como consequência final, desencadeou um sentimento anti-Sikh no país, causando o massacre dos Sikhs em 1984, onde ao menos 8 mil pessoas morreram. Após esse passeio pela cidade, nos restou ir até a fronteira do Paquistão, acompanhar a cerimônia diária dos soldados. Mas isso fica para o próximo episódio. Até lá, deem seu like
inscrevam-se no canal. Namaskar.